Edição de passe-letra de hoje com o novo treinador do Varzim, Vítor Paneira, recém-chegado ao clube e logo depois do primeiro treino que deu aos jogadores. Este projeto, esta entrada no Varzim Sport Clube, é para si um grande desafio, certamente. É claro que é. É uma entrada, quero que seja uma entrada de pés juntos, como se costuma dizer na gíria futebolística. Mas é uma entrada, eu venho com ótimas perspectivas. O clube é um clube suavemente conhecido no futebol português, portanto, espero que as coisas corram bem. Estou muito otimista disso e repito, espero que a equipa me ajude também, e é uma sensativa, claro. Como é que foi esse primeiro contacto com os jogadores, estas primeiras impressões do dia-a-dia do clube, como é que estão as coisas? Vamos começar a viver e perceber o dia-a-dia do clube e como é que isto funciona. Foi bom, foi a primeira apresentação aos jogadores, os jogadores portaram-se bem, fizemos um bom treino. Vejo alegria no plantel, vejo confiança também nos jogadores, e é isso que nós queremos, que os jogadores sejam confiantes e que desfrutem do jogo, mas sempre com a responsabilidade de jogar. Acima de tudo, é isso que vai ser o meu lema, jogar à Varzim, jogar para ganhar, jogar sem medo, jogar com raça. O que é que pesou para a sua entrada, a sua escolha para treinar o Varzim, sendo que num passado recente eu sei que já tinha sido aventada essa possibilidade do Vítor, noutras épocas, treinar o Varzim? O Varzim é um histórico, para começar. Eu entendo que o Varzim, a minha infância foi passada aqui, eu tenho casa aqui na Póvoa, foi vivida aqui, eu joguei muitas vezes aqui no torneio de 15 de agosto, que era um torneio quadrangular com uma dimensão estrondosa nessa altura. E o Varzim é um clube que nós gostamos, porque todos respeitamos, todos sentimos que é um clube com alma, com garra, um clube vencedor. E, pá, tem uma mística especial, isso mexe com qualquer treinador, com qualquer jogador, e é isso que nós vamos tentar transmitir a estes jogadores mais jovens, recuperar um pouco daquilo que era a mística deste clube, o querer deste clube, a raça deste clube, a dimensão que este clube transmitiu durante muitos anos ao futebol português. É isso que nós vamos tentar, de alguma forma, tentar incutir nos jogadores para eles perceberem a grandeza e aquilo que significa o emblema do Varzim. Ó Vítor, em função da realidade do Varzim hoje em dia, das dificuldades financeiras, mas também da dificuldade classificativa na parte final do campeonato, isto é um desafio, este desafio é um risco grande para si? Acaba sempre por um risco, até porque as minhas expectativas eram outras e eram altas também. Mas acaba por ser um desafio. O Varzim não se encontra numa situação tranquila, é uma situação sempre delicada, não é alarmante, mas é delicada, e nós temos de ter todos os cenários de uma situação desta delicada em cima da mesa. Mas vamos com confiança também. Se não fosse riscos também, eu acho que não valia a pena ser treinador. Nós vivemos todos os dias com risco na vida de treinador. Esta é uma dificuldade que vamos anerente àquilo que é a vida de treinador, a vida e a situação atual do Varzim. Há uns anos para cá é uma equipa que tem vivido com algumas dificuldades, está nesta altura a tentar novamente limpar a imagem e aparecer como um clube de liga profissional, portanto os riscos são anerentes a isso também, portanto eu não tenho qualquer receio sobre isso. Sendo uma figura incontornável do futebol português, um jogador internacional, um jogador que ganhou muitos títulos, isso pode ajudar também enfim, alterar o comportamento dos jogadores, também ajudar a que o Varzim seja respeitado pelos adversários, pelos árbitros, pode ter influência à sua imagem? Eu acho que o Varzim já é respeitado, já tem que ser respeitado pela dimensão do clube e pela camisola, pela história do clube. Mas, possivelmente irei dar mais um pouquinho de imagem ao clube, mas acima de tudo espero é que os jogadores percebam que o treinador é um treinador de futebol, que já foi uma figura do futebol português e do futebol internacional, mas que nada tem a ver com isso. Eu vim aqui para ajudá-los, vim aqui para transmitir aquilo que era a minha experiência e, acima de tudo, é isso que eu lhes disse hoje também. Eu quero que a equipa jogue bem, jogue com confiança, e eu vou tentar transmitir isso sempre à equipa. Essa realidade que viveu como jogador, o facto de estar obrigado a ganhar todos os jogos, de jogar para ganhar em todos os jogos, quer no Benfica, quer na Seleção Nacional, é bom? É bom. Sim, eu acho, isso é bom. Eu acho, eu já conversamos, ainda ontem conversei com eles, hoje outra vez, isso é bom. Eu acho, é saudável ter, jogar para ganhar, mas jogar para ganhar de uma forma concreta. O significado de ganhar, a gente tem que fazer qualquer coisa para dizer que vai ganhar o jogo. É essa a imagem que eu quero dar em todos os jogos, aos jogadores sentirem que vamos entrar para ganhar, mesmo para ganhar, não é? Numa expectativa de poder ganhar o jogo. Não está o cenário fácil, porque a equipa vem a 6 jogos sem vencer, a equipa não está no melhor momento em termos psicológicos também, mas vai ser transmitida essa imagem, esse contexto de jogo, essa forma de jogar, essa forma de estar no campo. Eu quero que as pessoas percebam, os jogadores percebam acima de tudo, que vai ser importante a gente ter essa alma, essa vontade de ganhar o jogo. Jogar para ganhar, jogar sempre para ganhar, sem medo. Os treinadores costumam dizer que o mais importante não é o sistema tático, não é o esquema, é a dinâmica que está em campo.
mas independentemente da dinâmica que quer impor, há algum desenho tático preferido seu ou vai adaptar em função dos jogadores? Para já, aquilo que eu sei da história do Varzim, o Varzim sempre foi uma equipa talhada para o 4-3-3 durante muitos e muitos, muitos anos, jogou sempre em 4-3-3. As características dos jogadores é que me vão dizer hoje aquilo que eu vou poder fazer com a equipa. Mas eu adapto-me sempre àquilo, os jogadores é que têm que fazer as táticas, os jogadores, os treinadores, acima de tudo, têm que fazer maior aproveitamento daquilo que são as características dos jogadores. Se a equipa está a jogar em 4-3-3, se a equipa se sente bem em 4-3-3, se os jogadores estão bem, se é também uma filosofia do clube já há muitos e muitos anos, vamos tentar manter isso, não tem qualquer problema. Agora, se tivermos que alterar o 4-4-2, se for essas as características da equipa e as características dos jogadores, vamos fazê-lo com toda a certeza também. Isso é uma perspectiva que nós temos que ver, trabalhando com a equipa diariamente. É muito curto, eu não lhe posso dizer hoje aqui, vou fazer isto ou vou fazer aquilo, vou conhecer a equipa e os jogadores e as suas características todos os dias, mas acima de tudo é isso que vamos fazer. Independentemente se for 4-4-2, 4-3-3, a dinâmica do jogo seja uma dinâmica muito forte ou menos forte, é importante a gente ter uma postura de ganhador em campo, apresentar-se como uma forma ganhadora em campo. Até porque as peças movem-se, não é? As peças movem-se, eu acredito que isto faz toda a diferença no futebol. Sempre pensei e sempre disse isso, isto estando bem, isto querendo, o resto vem por natureza, eles têm qualidade, já vimos aqui jovens com grande qualidade, portanto, se a cabeça estiver bem, se os jogadores estiverem disponíveis, se os jogadores quiserem também, eu acho que nós vamos fazer aqui umas coisas bonitas nesta época ainda e vamos projetar um Varzim completamente diferente ao próximo época. O Vítor assinou para esta época mais uma, olhando para aquilo que é o Varzim, a sua formação de grande tradição, nós vemos que o Varzim tem dezenas e dezenas de jogadores nos campeonatos profissionais e também estrangeiros, tem também uma equipa B neste momento, um projeto recente, essa aposta na formação, a aposta em jogadores da terra, que tantos frutos deu, foi um pedido que lhe foi feito, acredita que esse é o caminho? Eu acredito que não só do Varzim, eu acho que todos já vimos o grande investimento, eu vou-lhe falar nomeadamente do Benfica, porque é aquele que eu tenho alguma proximidade. O investimento que fez na formação, de milhões e milhões de euros, o Sporting tem um rendimento na sua formação extraordinário, o Vitória de Guimarães foi obrigado a recorrer à sua formação, portanto a formação será sempre aquilo que pode dar ao clube. Logicamente, em 20 e poucos miúdos que temos na formação, nem todos poderão chegar à equipa principal. Mas se todos os anos conseguimos lançar um ou dois jogadores com qualidade na equipa principal, projetar esses jogadores, valorizar esses jogadores para vender, vai passar por aí sempre, não só o Varzim, como qualquer clube nacional. É porque o próprio público revê-se... Desculpe, mais aqui que tem um historial de jogadores de grande qualidade ao nível destes anos todos. Ainda hoje estive a falar com o Lito, um jogador da terra que foi onde foi a qualidade do jogador... O próprio Miranda, com quem eu joguei no Benfica também. Portanto, há uma série de jogadores, o Tito, por exemplo, posso falar do Tito que está no Aves também, são jogadores, e com atitude, jogadores que jogam a Varzim, jogam com raça. Vamos tentar recuperar essa alma também. Muito bem. Há pouco falou-me da sua ligação à cidade, à Póvoa de Varzim. Tem uma casa, um apartamento aqui na Póvoa já há muitos anos. A sua ligação ao Varzim também, e aos poveiros, também tem a ver com isso, porque passa cá muito tempo, não é? Passo o verão todo aqui, eu faço sempre fora, 10, 15 dias fora, mas depois faço cá, monto cá a tenda, como costuma dizer, e fico cá 2, 3 meses de férias com a família. É uma tradição ficarmos aqui, estamos aqui até ao final, costumo fazer a feijoada, a tradicional feijoada na praia, que é de lá do nosso setor aqui no Alfredo, portanto tenho ligações a muita gente aqui da Póvoa, conheço muita gente, são muitos anos aqui também, portanto houve da parte deles também uma satisfação por eu ter vindo para o Varzim. E mora quase no estádio, é aqui ao lado. É ao lado, é um minuto. Eu posso tirar-me da varanda que vem cá ao estádio. É muito pertinho, vai ser porreiro. Falou também na sua apresentação, na conferência de imprensa, nos tempos em que vinha jogar aqui à Póvoa, nos tempos em que o Varzim estava na primeira divisão, tem alguma imagem marcante dessa altura, alguma recordação especial? Tenho, eu recordo-me, eu disse-lhe ontem, uma das imagens que eu tenho do Varzim, do estado do Varzim, é do seu relevado. Há muitos anos atrás, vocês devem se recordar, e especialmente o Zé Maria, o Zé da Música, jogou comigo também, deve-se lembrar disso. Foi num célebre jogo uma quarta-feira, uma quinta-feira, não posso precisar nesta altura, mas acho que foi uma quarta-feira, em que um jogo com o Benfica foi feito, era uma quarta-feira, tinha sido adiado por qualquer razão. E eu entrei naquele setor dali... Olhei para o relvado brilhava, uma verdura, lindo, lindo, lindo. A imagem do melhor relvado que eu vi até hoje foi este relvado. E depois, infelizmente, recordam-se que o Veloso lesionou sem querer o Zé Maria, que ele partiu, teve aquela lesão gravíssima, que depois perseguiu durante muito tempo. Portanto, as imagens que eu tenho é uma dessas. Tenho no célebre jogo 2-2 com o Benfica, no tempo de Montorres, que eu vim ver o jogo, estava aqui na Póvoa, foi a primeira jornada do campeonato. Tenho os torneios em que eu me alejei aqui
na cervical também, na clavícula, desculpa, aqui num jogo no torneio, no tal torneio de 15 de agosto em que o Mosete jogava pelo Famalicão. Pronto, tem uma série de. E depois tem aqui os jogos pelo Guimarães, que viemos aqui jogar numa altura crítica para o Varzim também, que viemos cá ganhar 2-0, eu fiz um grande jogo também aqui. De vez em quando enganávamos fazer os grandes jogos. A estreia, curiosamente, vai dar-se com o Famalicão, da terra onde é natural, onde tem uma grande afinidade naturalmente. Será também uma estreia muito, muito especial para si? É, eu já defrontei o Famalicão, quer como jogador, quer como treinador também. É especial, será sempre especial, é uma casa que eu cresci, que foi lá que eu comecei a dar os meus primeiros pontapés, que eu gosto, é o meu clube também. Tenho um grande respeito pelas pessoas de Famalicão, gosto de Famalicão, mas domingo cá estamos, domingo sou, a partir do dia que eu assumi o compromisso com o Varzim, sou 1000% varzinista, não há nenhum clube que esteja à frente do Varzim que não seja o Varzim. A massa adepta do Varzim, que é uma massa adepta muito fervorosa, diz-se que é a melhor e a pior do mundo consoante os resultados e aquilo que acontece. O que é que espera da massa adepta e quais são os seus desejos? O que é que pode pedir aos adeptos do Varzim nesta altura de aperto, por assim dizer? Posso brincar um bocadinho, posso. Claro. Para já que não insultem o treinador. Não, que apoiem a equipa, essencialmente. Que gostam do Varzim. Toda a gente sabe que esta massa gosta do Varzim, que vive o Varzim, sofre pelo Varzim, que continuem a sofrer, que gostem do Varzim, que venham apoiar o Varzim, que apoiem os jogadores. Se tiver que assobiar, então sim, pá, que assobiem aí o treinador, que deixem os jogadores. Mesmo no erro, é importante sentir que a massa associativa, porque um carinho no momento menos bom, os jogadores ficam satisfeitos, eles valorizam-se, eles ficam mais motivados, eles acreditam mais em si. É isso que eu peço, sei que não é fácil, sabemos a exigência desta massa associativa, sabemos o quanto quer ganhar, como todas as outras querem, mas peço-lhe um bocadinho de paciência, o momento é delicado, quer do clube, que é isso que eu queria dizer também, quer da equipa, portanto, temos um bocadinho de paciência, mas a paciência, mas querer que a gente ganhe, isso é importante, nós temos pressão, nós queremos pressão também, pressão que seja positiva, que seja boa, faz parte do jogo. Essa sua experiência de haver pressão para ganhar, isso tem que ser transmitido aos jogadores do Varzim, isso é importante? Eu acho que a mística de clube já não deveria ser, não deveria ser, e o conhecimento que eu vou tendo agora, eu acho que o passado diz tudo, o entrar em campo pelo Varzim, em qualquer circunstância, devemos ter logo como princípio, é para ganhar. Portanto, é essa mentalidade que eu quero, essa é a vontade que eu quero nos jogadores também. Muito bem. Este ingresso no Varzim tem também essa curiosidade para o recuperar de um ex-jogador do Benfica e de um ex-jogador internacional, que aconteceu com sucesso com o Dito. Espera repetir o sucesso recente que o Dito teve aqui na Póvoa? Espero. Tivemos sucesso os dois nesse ano, felizmente. Eu no Tondela e ele no Varzim, em que ele foi campeão aqui. Merecidamente. O Varzim tinha uma grande equipa. Se calhar das melhores equipas dos últimos anos do Varzim. Portanto, teve todo o mérito, fez um grande trabalho aqui e gostaria de ter o mesmo sucesso que ele. Claro que gostaria, quando é para ter sucesso, eu gostaria de ter o sucesso dos outros. Mas sem sucesso nunca, claro. Gostava muito, ele fez um excelente trabalho aqui, valorizou muito, muitos jogadores aqui também e eu gostaria de o fazer também. Curiosamente, repartem os dois também o papel de comentador através do canal da Sport TV, que penso que irá continuar. É uma visão diferente que tem, se calhar também para a parte jornalística, para compreender os jornalistas. É uma experiência boa para si? Eu vou-lhe dizer, eu sou novo, mas sou da velha guarda de futebol, na altura em que nós olhávamos para os jornalistas e os jornalistas eram inimigos, a gente só não queria o bem do porque procurava só a notícia, de qualquer maneira também sentia que havia alguns jornalistas que não tinham alguma ética, é verdade. Hoje em dia não, nós precisamos dos jornalistas, o futebol precisa dos jornalistas, o futebol precisa de estar uma relação próxima com os jornalistas, com respeito, eu acho que é perfeitamente normal, eu acho que eu estou nesse patamar já há 10 ou 12 anos na Sport TV. Eu comecei a perceber cada vez mais que a importância que há da ligação entre os jogadores, se houver respeito, se houver lealdade, pá, podemos entender todos perfeitamente bem. E a sua experiência como comentador, é uma visão diferente do jogo? É, nós temos uma visão diferente, porque nós vimos várias equipas a jogar, vários comportamentos de equipas, formas de jogar, formas de estar, como é que jogam em casa, como é que jogam fora, percebemos melhor o jogo, entendemos também o porquê de muitas das alterações feitas muitas vezes nas equipas, as formas e os comportamentos de jogo em casa ou fora, e dá-nos uma perspectiva diferente, e acima de tudo conhecemos o futebol, conhecemos os jogadores, estamos sempre muito mais atentos àquilo que é o fenómeno do jogador, da evolução do jogador. Para a sua característica como treinador, como é que se define? Quais são as suas influências? Tem algum treinador com o qual retire normalmente ou copie, por assim dizer, aquilo que faz? Qual é o seu perfil, digamos? Nós temos de ter um bocadinho de todos. Aquilo que é bom devemos filtrar, logicamente, aquilo que é mau devemos filtrar para o outro lado. Eu tenho um bocadinho de todos, eu acho que a gente aprende todos os dias, mas acima de tudo,
Eu foi o que ele disse também, eu não acredito em treinadores justos, mesmo sendo treinador, eu não acredito que haja justiça nos treinadores, porque eles fazem todos os dias, fazem, porque os jogadores podem trabalhar muito bem, mas a equipa precisa de um jogador que atinja e já estamos a cometer uma injustiça. Portanto, eu não acredito em treinadores justos, acredito em treinadores que querem o melhor para a equipa e o melhor para o clube. Eu quero que uma equipa jogue bem, é isso essencialmente, eu quero que a equipa jogue bem, que tenha garra, tenha vontade de vencer, eu transmito que a equipa que jogue com qualidade, que tenha assente aquilo que são os princípios do jogo da equipa, em qualquer circunstância, tentar pelo menos, mesmo que às vezes os adversários nos impeçam, mas tentar por sempre aquilo que nós trabalhamos, aquilo que é o nosso processo de jogo, e, pá, e jogar para ganhar. Eu acho que acima de tudo, e prepará-los mentalmente, eu acho que o jogador mentalmente estando bem, estando saudável, estando leve, estando solto, rende muito mais. Qual é a sua ambição como treinador? Viver o dia-a-dia, época a época, ou pensar a longo prazo a chegar lá acima? Não, eu comecei por lhe dizer que eu tinha perspectivas muito altas para mim, até porque esta época fui sondado por clubes da Primeira Liga, que não veio a acontecer, fui sondado por clubes da Segunda Liga, em que eu também não aconteceu, mas eu também não quis. Porquê? Porque o cenário não era um cenário que me desse garantias também, percebe? E algumas contrapartidas, que algumas exigências que eu fiz e que não foram possíveis, e eu percebi também, e as pessoas em casa também perceberam. Fui, desde que saí de Tondela, já tive convites de muitos clubes também da 2ª Divisão, portanto, felizmente apareceu muita coisa, eu não tenho empresário, eu não ligo para os presidentes, eu não mando mensagens para os presidentes, e as coisas vão acontecendo na minha vida. Agora, que eu perspectivava já ter merecido por aquilo que fiz e que tenho feito, se calhar, mais, acho que sim, acho que já mereço, até porque vejo com muito menos lá em cima, e vejo cada vez mais, mas vou trabalhar na mesma, a minha missão é essa, é trabalhar, há de chegar a minha oportunidade, eu acredito sempre que quem trabalha, quem se dedica, quem acredita, quem tem aquilo que é uma filosofia e um trabalho que tem sido o meu, valorizado todos os anos, eu acho que vou lá chegar, com toda a certeza. Mas esse salto tem sido mais lento, se calhar, por não ter empresário? Logicamente, quer dizer, todos sabemos que há o peso sempre, eu não tenho, nunca tive, nem como jogador, portanto, demora sempre muito mais. Os empresários têm importância, são muito importantes no futebol, têm importância também no futebol, têm importância na gerir as carreiras dos jogadores e dos treinadores, e eu nunca tive. Demora um pouquinho mais, mas vou lá chegar, tenho toda a convicção que vou lá chegar e o mais rapidamente possível, porque eu gosto de jogar para ganhar, gosto de jogar, gosto que a equipa jogue bem, as minhas equipas normalmente são sempre reconhecidas por equipas que jogam bem, tirando um pouco agora a brasa à sardinha, mas é isso que toda a gente reconhece, eu fico contente por isso e portanto eu vou chegar à minha altura. Estamos aqui numa zona onde esperemos tenha muito sucesso. Acredita que é possível obter muitas vitórias e um dia fazer história aqui neste banco de suplentes? Eu acredito que o Varzim não deveria estar nesta divisão. Acredito que a história do Varzim, mais uma vez repito, e aquilo que representa o Varzim para o futebol português, tinha que estar em patamares mais acima. Acima eu digo sempre profissionais, independentemente de ser a Primeira Liga, a Segunda Liga, mas estar sempre ali, Primeira, Segunda Liga, Primeira Liga, Primeira Liga. Como muitos clubes acontece isso, mas o Varzim tem que estar noutros patamares. E eu acredito que posso um dia fazer história no Varzim, claro que sim, estou aqui para isso. Já sabe a letra do hino? Varzim, acho que é isso, não é? Eu vinha ver muitos jogos do Varzim, gostava aqui, via sempre essa do Varzim, Varzim, Varzim. Pelo menos a musiquinha já sabe, falta a letra. Já sabe, falta a letra, é que eu não sei, mas vou aprender. Muito bem. Recordando também agora um pouquinho o seu tempo de jogador, o tempo em que enfim, esteve nos grandes palcos, quais foram os melhores momentos? Penso que pela seleção e pelo Benfica foram os momentos altos, certamente. Eu acho que passamos sempre bons momentos em todo lado e há momentos que são mais duradouros que outros. O Benfica foi sem dúvida aquele que eu também, porque passei 7 anos, tive os títulos, tive conquistas, tive jogos internacionais que foram marcantes para a história do Benfica, enfim, tive conquistas, tive nas seleções, representei depois no Vitória de Guimarães a seleção, o Vitória de Guimarães no Europeu de 96. Fiz história no Vitória, fui considerado 2 vezes o melhor jogador do campeonato, mesmo estando no Vitória, fui o jogador que mais assistências fez também no Vitória, nos 4 anos estive no Vitória, marquei também uma história muito boa no Vitória, eu e os meus colegas, especialmente aquela ala direita que ainda hoje é falada e reconhecida, porque era terrível jogar contra nós, que era? Zé Carlos, Vítor Pandeira e Capucho, e toda a equipa que depois tínhamos, Alvix, enfim, tínhamos mais jogadores de qualidade, mas aquela ala direita era temível. E depois fui para a Académica também, fiz lá 2 anos e foi o final da minha carreira como jogador, optei por acabar ali a carreira, nunca tive lesão nenhuma como jogador, felizmente, mas era um jogador de entrega, de trabalho, portanto era um jogador humilde, muito humilde dentro do campo e jogava mais ou menos bem. Esse médio direito,
que antigamente chamava-se o médio direito extremo, já não aparece tanto, com tanta, pelo menos com semelhanças às suas características, já não aparece tanto hoje em dia, porquê? Não, nós reparo, nós ainda sou do tempo em que os treinadores impediam, e os laterais, de deixar os extremos ir à linha. Era quase como ir à linha, era quase como uma conquista do meio golo, quer dizer, quem conseguisse ir à linha. E nós trabalhávamos muito esse tipo de extremos direitos à moda antiga. As equipas também não eram tão rigorosas, as equipas eram muito mais largas, definia-se, não eram tão intensas no jogo, as equipas não eram tão organizadas também, não jogavam muito compactas. Daí o futebol ser trabalhar muito o jogo para a bola para ser sempre colocada na linha, depois os extremos tinham que ser rápidos e sair um para um e depois ter a capacidade de decidir bem. E eu tinha essa capacidade, né? Era-me reconhecido que eu cruzava como ninguém e foi daí. Depois voltei para médio interior, depois acabei até por chegar a jogar lateral direito no Benfica algumas vezes e fui baixando um pouco e acabei depois a médio centro no Vitória. Recorda certamente, já ouvi muitas vezes falar, daquela história de uma gafe jornalística, não sei se foi do Gabriel Alves, lá vai Vítor Paneira com o seu estilo inconfundível, mas não... É Veloso. Lembro essa do Gabriel Alves. Eu não era parecido com o Veloso a correr, não tinha nada a parecer. Mas pronto, o Gabriel Alves, em quem eu sou amigo, tinha sempre essas saídas, ele trabalhava ali, aflorava ali um pouco aquelas coisas dele. E saiu-lhe essa e vai o Vítor Paneira e explodiu. Ah, não é, é Veloso. Nós não tínhamos nada parecido, mas pronto, enfim. Está ligado às gafes do futebol. Estamos na parte final desta nossa conversa e a ideia passa basicamente por recordar também como é que se interessou, como é que aconteceu, porque é que optou pela carreira de treinador depois de deixar de jogar. Houve aí um hiato grande quando deixou de jogar? Como foi dito pelos treinadores, que eu tinha, eu era capitão em todos, portanto já tinha um sentido de liderança, por onde eu passei fui sempre capitão de equipa, já tinha esse sentido de liderança. Depois viam que eu me preocupava com o jogo, preocupava-me com as situações de jogo, e diziam sempre que eu iria ser um belíssimo treinador. Bem, o Eriksen também disse que eu seria um Baresi, que eu ia jogar e ia acabar a minha carreira a jogar ali. Portanto, foi-me dito isso, eu depois deixei de jogar, estive 2 anos afastado do futebol, fiz a opção de não me estar ligado ao futebol, e depois comecei devagarinho, tem sido este o meu trajeto devagarinho, e sempre acompanhado com pessoas que me acompanham e que me são leais, e vamos à espera, trabalhando, valorizando-nos sempre mais, aprendendo todos os dias e tentando chegar àquilo que é o patamar, espero que seja aqui, muitas vezes na Primeira Liga, contra os grandes clubes. Vítor, felicidades, que tudo corra bem no Varzim. Muito bem. Passe Letra termina com Vítor Paneira, o novo treinador do Varzim.